Querida Igreja do Senhor, fico muito feliz, muito satisfeito, porque Deus está agindo, o Espírito Santo está operando, e por isso nos reuniu aqui esta noite. Estou aqui com a minha amada esposa, Glorinha. Glorinha, minha vida, você é o ar. Presente que Deus me deu, adequada. Se ela não existisse, eu pedia para o Pai do Céu, olha, faz assim, faz assim, faz assim, faz assim. E aí saiu esta obra-prima. De vez em quando ela me faz raiva, mas eu também faço nela. Mas em todo lugar que eu estou, Deus tem me dado o privilégio de estar comigo, a minha carne e o meu osso, Glorinha. Te amo. E Deus está me surpreendendo a cada dia da minha vida. O fato de eu estar aqui nessa igreja também são várias surpresas que estão acontecendo de ontem para hoje. O pastor Carlos, a quem eu agradeço, vem trabalhando junto com a minha filha Rebeca com relação a este evento, a essa agenda para nós. E Rebeca falou: "Papai, tem uma agenda para Limeira, Igreja Quadrangular." Eu falei: "Puxa, que bom, quanto tempo que eu não vou numa igreja quadrangular, costumava ir lá em Campo Grande, no Rio de Janeiro." Mas eu não conversei com o pastor Carlos, foi ela, a Rebeca, que tratou tudo, e data, agenda, passagem, etc. e tal. Anteontem, né, filha, que viemos de Salvador, anteontem, quando viemos de Salvador, nós estávamos realizando lá uma série de conferências em algumas igrejas. Chegamos para o aniversário do nosso neto e do nosso filho, que veio do Paraguai, ele é médico lá. E chegamos, Glorinha desarrumou as malas e arrumou a outra mala, comemoramos o aniversário e já precisamos embarcar. E ontem à noite que Rebeca começou a me dar algumas sinalizações da igreja a respeito de você, pastor Ciro, não é a respeito do pastor Carlos, mas eu estava meio alheio a isso. Do aeroporto para cá, Odair, pastor Odair, foi me buscar, muito gentil, que começou a me falar alguma coisa acerca do pastor Ciro. E ele falava: "O pastor Ciro é aficionado na volta de Jesus." Aí eu falei: "Ah, Jesus, está falando sério, pastor?" Aí ele: "Estou falando sério, porque eu estava na expectativa do que eu ia encontrar aqui. Se um pastor que nunca fala disso, se um pastor que não está nem aí para a escatologia." Eu fiquei até em dúvida com relação ao nível de entendimento de vocês sobre a escatologia. E aí, o Daíve começou a me falar. E eu fiquei já entusiasmado. Ele me falou algumas coisinhas dele. Eu falei: "Já estou amando esse pastor." E quando eu chego ali, para nós almoçarmos, caminho de casa muito cedo, quem está lá nos recebendo? Carlão? Ah, não, é Carlinho. É Carlão. Para mim é Carlão. O Daí e Kathleen. E aí, me abraçou: "Pastor, eu ouço você dia e noite, noite e dia." Eu falei: "Como é que você aguenta isso?" E comecei a ficar entusiasmado. Eu falei: "Olha, um apetitoso das Escrituras, um apetitoso da escatologia bíblica." Porque quando a vocação pastoral chega, é o primeiro chamado. Mas quando vem o chamado para escatologia, é um chamado que se acrescenta ao primeiro chamado. Nem todos
querem saber da volta de Jesus. Para que Jesus voltar agora? Eu estou tão bem aqui, isso está uma maravilha de mundo. E a igreja foi levada a querer muito mais esse mundo do que estar com Jesus. Tudo, o mundo conspira contra a igreja, no sentido de fazê-la querer ficar aqui. E aí fomos almoçar. E no almoço que eu fui descobrindo que ele já sabe tudo. E eu falei assim, por que você quer me trazer aqui? Porque ele começou a falar, isso assim, assim, é assim. Eu falei assim, olha, eu olhava para a Glorinha, olha a Glorinha, porque isso é assim. Isso assim, assim, assim. E olha, meu coração ficou, viu, pastor? Muito feliz. Porque eu falei assim, não estou sozinho. Será que sou eu apenas que amo tanto a volta de Cristo? Será que sou eu apenas que quero me aprofundar tanto como é esse cronograma bíblico que fala sobre as etapas da volta de Cristo? Será que sou eu apenas cuja prioridade zero é encontrar com Cristo? Porque a agenda mais importante do crente não é o casamento da filha, a formação do filho na faculdade, não é as férias para ir para um balneário praiano, não. A agenda que o crente deve anelar, querer, desejar, sonhar, é o nosso encontro com o Senhor. Essa é a prioridade zero. É a que tem que vir antes das demais. E como entender isso? Tem duas opções. Ou a igreja fica no gerúndio. Conhece o gerúndio? Jesus está voltando. E nunca volta. Esse verbo voltar está no tempo gerundial, está no gerúndio. Parece que nunca vai acontecer. Aqueles contemporâneos do apóstolo Pedro já falavam assim: cadê a promessa da sua volta? Isso está em 2 Pedro, capítulo 3. Porque desde que os nossos pais dormiram, ou seja, desde que o meu avô morreu, o meu bisavô, que falo da volta dele, e isso nunca acontece. Isso aí é conversa, ele não vai vir. Aí o próprio Espírito Santo inspira o apóstolo Pedro para dar resposta a esses escarnecedores. E ele diz assim, é porque ele é longânimo. Ele é paciente, ele está dando tempo para que todos venham para a salvação. Mas olha, aí, esse texto nos ensina a contar como ele conta o nosso tempo. Vamos repetir? Como Deus está contando o nosso tempo. Aí, lá no versículo 8 de 2 Pedro 3, ele diz assim, não quero que ignoreis uma coisa, amados, somos nós, que um dia para o Senhor é como mil anos, e mil anos como um dia. Essa é a maneira que Deus conta o tempo da humanidade. Ele conta o tempo da humanidade de mil anos. Em mil anos, passaram-se mil anos da criação de Adão, para Deus se passou um dia. Passaram-se 2000 anos da criação do primeiro homem, Adão, para Deus se passaram, e assim por diante. Então, nesse texto de 2 Pedro, fica claro que o tempo do homem na terra
não é debalde, não é aditemporal, não é. O tempo do homem na terra tem tempo definido por Deus. Não é ad eterno, tem tempo definido por Deus. E qual é o tempo definido por Deus para que o homem habite na terra? O tempo que ele criou para a terra. O tempo que ele criou para o homem. Qual o tempo que ele criou? A semana. Quem criou a semana com 7 dias? Foram os gregos, os egípcios, os babilônicos, os assírios, os caldeus ou os judeus? Não. A semana com 7 dias foi criada pelo próprio Deus, que fez o mundo em quantos dias? Em quantos dias? E no sétimo? Ué, mas Deus cansa? Silêncio total. Porque Deus não cansa. E por que o autor sagrado colocou lá descansou? Não é esse descanso que a gente pensa que é. Esse descanso é contemplação. Esse descanso é realização. Esse descanso é epílogo, término da obra. Esse descanso é apoteose. Esse descanso é grande finale. É o tempo da conclusão do reino. E qual é esse tempo da conclusão do reino? O sétimo dia da semana, criada por Deus. Então, Deus criou uma semana de 7 dias para que o planeta Terra esteja como ele está e a humanidade esteja como está durante 7 dias, ou seja, durante 7.000 anos. Agora vamos contar o tempo do homem, de acordo com a cronologia bíblica. De Adão até Abraão, 2.000 anos. Para Deus? De Abraão até Jesus Cristo, mais 2.000 anos. Para Deus, mais? Então, de Adão até Jesus, quantos dias? E de Jesus até os nossos dias, mais? 2.000 anos. Então, de Adão até os nossos dias, quanto tempo? Quanto tempo? 6 o quê? 6.000 para Deus? Quantos dias faltam para concluir a semana? Um dia, diga um dia. O sétimo. Diga o sétimo. O Shabat. E esse Shabat é diferente dos outros 6. Diga assim, porque esse 7º dia, milenar, estará debaixo da soberania e do reino de Yeshua, Hamashia, de Jesus, o Messias. É o tempo em que ele vai vir reinar na terra, os últimos 1.000 anos do ser humano e do planeta Terra. Diga-se comigo, Jesus tem que voltar. Tem? Tem. Muito bem. Para quê? Quero que alguém responda para mim. Para quê? Voltar aonde? Para fazer o quê? Diga. Para levar a igreja para o céu. Amém? Amém nada.
Porque se Jesus vier para nos levar para o céu e acabou a história, o grande vencedor da história humana foi Satanás. Porque de Adão, diga de Adão, até agora, quem governa o mundo? Estou perguntando. O mundo jaz no? Desde quando? Desde a queda do homem lá no Éden até hoje. O mundo jaz no? O príncipe deste século é Satã. Por que você acha que a humanidade está vivendo como está vivendo hoje? Porque o pecado, a iniquidade, os descaminhos, a rebeldia do homem contra Deus vai se acrescentando milênio após milênio até chegar ao hoje. Se Jesus não voltar para depor as obras de Satã, aprisioná-lo e reinar o reino milenar, não houve reino de Deus na terra. Onde está a oração do Pai Nosso? A oração do Pai Nosso, pastor Ciro, é uma oração escatológica. Pai Nosso, que estás nas alturas, que a Bíblia chama de céu, venha a nós o vosso. Isso é reino de Deus? Desde Adão até hoje, aconteceu o reino de Deus na terra? Porque antes do reino, ele diz, santificado seja o teu. O nome de Deus foi santificado na terra depois da queda de Adão? Quando é que o nome de Deus será santificado entre os homens? Porque de Adão até agora ainda não foi. E a oração continua, venha a nós o teu reino e faça a tua vontade. Assim como é feito nas regiões celestiais, faça também na pergunta. Vocês acham que o que está acontecendo no mundo, entre os homens, da época de Adão até agora, é vontade de Deus? Sim ou não? Essa oração tem que vir à realidade? Ela tem que se cumprir? Claro! Quando Jesus nos ensinou a fazer esta oração, ele estava nos ensinando a pedir o reino, venha a nós o reino, venha a nós o vosso reino. Não é o céu, é o reino, onde ele será o rei. Na terra, entre os homens, isso é uma doutrina dos apóstolos. Jesus falou sobre o reino milenar. Os profetas de Israel, todos eles falaram do reino do Senhor que virá na terra. Em que dia? No sétimo dia. E o melhor disso tudo, amados, é que nós somos a geração de transição entre o sexto dia e o sétimo dia. Tem mais um detalhe. Quem não se encontrar, quem não encontrar comigo, eu sei que eu vou para lá, e não é para o céu, eu vou para o milênio, aqui na terra, com Cristo. Quem não estiver no milênio com Cristo, desde a época de Adão até agora, é porque não ressuscitou, e só haverá de ressuscitar depois do milênio, para ir para o lago de fogo. Só tem dois caminhos, ou o milênio, ou o lago de fogo. Para onde você quer ir? Então, vamos nos encontrar lá. E aí nós vamos aprender, se Deus quiser, nessas poucas horas de seminário, pastor, alguma coisinha sobre o milênio. Que tal? Que tal? Que tal? Que tal?
Amém? É importante, é importante. Barnabé. Quem foi Barnabé? Um homem bom. Lucas falou de Barnabé, está lá em Atos. Barnabé ensina isso. Barnabé morreu no ano 66, depois de Cristo. Conviveu com os apóstolos, conheceu Jesus. Barnabé ensinava as crianças acerca do milênio. Irineu, Lactâncio, Papias, os pais da igreja falavam do milênio, o Senhor virá reinar na terra, o milênio. O mundo só vai acabar, o planeta só vai explodir depois do 7.000 anos, depois do milênio. Aí, novos céus e nova terra, e o homem irá morar no céu. Amém? Amém? Nada. A Bíblia não diz que o homem vai morar no céu. O homem diz que o homem vai morar na quadrangular. 12 portas, 12 colunas. 3 portas ao norte, 3 portas ao sul, 3 portas ao leste, 3 portas ao oeste, intercaladas por 12 colunas, 3 ao norte, 3 ao sul, 3 ao oriente, 3 ao ocidente, chamada de Nova Jerusalém, a cidade quadrangular, que será a morada eterna da nova raça inaugurada no DNA do Filho de Deus, de Yeshua HaMashiach, de Jesus Cristo. Ali, segundo a Bíblia, será o nosso futuro celestial, em novos céus, em nova terra, porque estes céus e esta terra já haverão de ter sido ficado no passado. Amém? Agora amém. Agora amém. Muito bem. O Senhor lá em Amós, capítulo 11, capítulo 8, versos 11, disse que assim, dias virão, botei aqui, eis que vem dias, diz o Senhor Deus, em que enviarei fome sobre a terra, não de pão, nem sede de água, mas de ouvir as palavras do Senhor. Já estamos vivendo as preliminares desse dia. Estamos num momento, pastor, em que ainda podemos ouvir com liberdade, em parte do planeta Terra, as palavras do Senhor. Mesmo assim, ouvindo as palavras do Senhor, já há muita fome entre nós de ouvir a verdadeira palavra. Há nações em que a palavra já é proibida, já é restringida, já não podem ser veiculada com liberdade. Os países comunistas, os países de cortina de ferro, não temos a liberdade de falar das palavras de Deus. Imagina a fome dessas nações de ouvir a palavra de Deus. Agora, chegará um tempo, e já está sendo inaugurado, em que as palavras de Deus serão proibidas em todo o planeta Terra. E aí é que se cumpre esta palavra. Não apenas para Israel, que não quis saber de Deus, Israel, e também as nações, que também viraram as costas para Deus. E virá um tempo de tal sequidão, de tal angústia, de tais aflições, que se abaterá sobre o planeta uma grande fome, não de comida, de pão, mas de ouvir as palavras de Deus. Já começamos a perceber e a sentir esse momento, né, nessa geração. Eu, quando soube que ia vir aqui, comecei a questionar qual é o nível de entendimento da igreja
sobre escatologia bíblica. Tive uma boa surpresa, porque sei que o pastor Ciro já vem trabalhando alguma coisa com vocês. Mas quero dizer a todos que não esta igreja, mas a igreja de um modo geral, não está com a mente treinada para entender esse cronograma genial do próprio Deus sobre a sua volta, sobre a escatologia bíblica. E por isso eu selecionei aqui algumas perguntas que eu gostaria de fazer a vocês para saber por onde eu devo começar a ministrar esse seminário. Essa cadeirinha aqui é para mim. Eu já pedi autorização ao pastor, ele deixou, permitiu que eu me assentasse, porque eu tive Covid e as minhas pernas foram atingidas e eu guardo sequelas. Eu estou com tal da neuropatia periférica. Eu não sinto muito os meus pés, tudo dormente. Eu não tenho muito tato nos pés e as minhas pernas cansam. Por isso eu vou precisar me assentar. Vocês permitem também? Sim ou não? Aí depois eu descobri que Jesus também ministrava sentado. Aí eu falei, então, estou justificado. Eu vou sentar um pouquinho, papai. E eu vou sentar aqui. Como o pastor disse, tem esses três livros à disposição de vocês. São livros coloridos. Somos a geração do acelerado cumprimento das profecias. E eu coloquei aqui a ilustração desde Isaías até Benjamin Netanyahu, que é o atual primeiro-ministro de Israel. Então, as profecias estão se cumprindo. Enquanto dormimos, a Bíblia se cumpre. E eu tenho formação em história e em teologia, então eu busco os fatos históricos e as profecias e vejo que as profecias estão se cumprindo aceleradamente. E nesses últimos dias, estão cumprindo a profecia do profeta Daniel, que o saber se multiplicará. Daniel capítulo 10, versos 4. O saber, a ciência, a tecnologia, a revolução técnico-científica, tudo isso na nossa geração, que preparou o homem, que deu combustível ao homem para ele se sentir o próprio Deus. É o que o homem está se sentindo hoje. E eu vou mostrar isso, e isso está nesse livro em cores. Vocês terão acesso ali com os nossos queridos jovens. E tem este livro que é muito específico, é pequenininho, mas também todo colorido, todo ilustrado, que fala do roteiro do Armagedom. Quando Jesus vier à Terra, muitos dizem que ele virá no Monte das Oliveiras. Verdadeiramente, seus pés estarão sobre o Monte das Oliveiras, mas não é ali que ele vem, em primeiro lugar. Ele vem pelo deserto. E esse deserto é um lugar geográfico da terra. É o sul da Jordânia, numa região que a Bíblia chama de Edom, Amon e Moabe, onde hoje é o sul da Jordânia. E lá ele tem serviço a fazer. Ali acontecerão dois fatos primordiais. Primeiro, Israel se converterá a ele. Segundo, ali começará a matança, ali começará o holocausto, momento em que o Senhor irá instrumentalizar a grande matança dos soldados e das tropas do anticristo, que estarão ali perseguindo Israel. Todo o roteiro da campanha do Armagedom está aqui, fazendo o quê? São oito fases. Megido, Iraque, Jerusalém, Edom, deserto, salvação de Israel, depois o Monte das Oliveiras. Interessantíssimo. Eu vou dar algumas pinceladas, porque eu precisaria de pelo menos 6 horas, 5 horas e meia
para ministrar esse estudo todo. E, por fim, aquilo que eu creio que foi um grande presente que Deus me deu e que já está praticamente esgotado, que é o livro Escatom. O Escatom mostra sobre a história de Israel, sobre a batalha de Gog e Magog, sobre Elias como uma das duas testemunhas. Elias voltará à terra. Esse livro todo colorido, em papel couché, difícil de fazer, mas mostra uma cronologia que começa com a história de Israel, os dois eventos que cumprem a profecia de Isaías, que é a resolução 181 da ONU, em 29 de novembro de 1947, quando a Palestina é dividida e o brasileiro Oswaldo Aranha preside a sessão. É uma profecia que foi cumprida ali. E depois, em 1948, David Ben-Gurion, lendo a Carta de Independência de Israel, a segunda parte da profecia. Tudo está aqui documentado com fotos, com gráficos e com documentos. Aliás, dizem que o Brasil deu o voto de? Fala, igreja, voto de? Mais alto, voto de? Claro, claro que não. Não houve voto de Minerva. Isso foi uma lenda, um mito. Alguém falou e o outro repetiu, sem comprovar. Não podia haver voto de Minerva, por ser uma votação majoritária, teriam que ser 2/3 de votos favoráveis. E aqui na página 33 tem a ata original dessa votação com os votos das nações. 33 votos favoráveis, 13 votos contrários e 10 abstenções. Então, é resgatando a história como ela é, não é? Mesmo assim, se cumpre a profecia. Israel hoje está plantado novamente no Oriente Médio, esperando o seu rei, Yeshua HaMashiach. Tudo isso teria que acontecer. E Israel é o ponteiro do relógio de Deus que marca esse tempo. Jesus não virá para a igreja. Jesus voltará com a igreja, porque antes a igreja vai ao seu encontro. E ele volta para Israel e para julgar as nações. E o julgamento do Senhor será dramático. Não queira estar aqui quando o Senhor voltar à terra. Queira estar lá, voltando com ele, porque ele haverá, como diz Isaías 63, pisar as nações, pisar o lagar, e será dramático a sua volta. Muito bem, eu vou me assentar um pouquinho, porque eu já estou com as dores. E vou passar alguma coisinha para vocês aqui. Estão tão calados. Vocês estão aí? Glorinha, quer uma aguinha? Eu sabia. Alguém pode pegar aqui a aguinha para a Glorinha? Alguém? Está ali já. Está ali, querida, está ali. Obrigado.
aparecendo aqui? Essas luzes aqui são bonitas, né? Mas eu fico meio cego. É uma forma de gentil, uma forma gentil de pedir misericórdia. Apaga a luz, Jesus. Avaliação simplificada do pensamento da igreja sobre escatologia. Vamos lá, primeira pergunta. Quantos creem que Jesus Cristo, na figura de homem, voltará e pisará na terra? Gente, sério? Não, eu vou perguntar novamente. Eu estou perguntando aqui, quantos creem que Jesus voltará na figura de homem glorificado. Ah, pastor, porque eu não sabia que depois que ele foi glorificado, é glorificado para sempre. Por isso você não precisava botar que é glorificado, mas a igreja faz questão. Então vamos abrir aqui vírgulas e vamos botar: quantos creem que Jesus, na figura de homem-deus, melhorou? Ou homem glorificado, voltará a essa terra? Quantos creem? Ih, rapaz, melhorou. Por que eu estou perguntando isso? Porque tem gente que acredita que ele não voltará aqui. Principalmente muitos professores de seminários teológicos. É, o liberalismo teológico entrou como um veneno no meio dos seminários. Vamos lá. Então ele voltará, certo? Como ser humano, homem-deus e Deus-homem. Jesus é um homem hoje? Sim ou não? Claro que é. Ele não se fez homem? Ele se fez homem, igreja? E agora não é mais homem? Ele continua sendo. Há um ser humano à destra do Pai, com cabeça, tronco e membros, glorificado, corpo ressurreto, que voltará à terra. Muito bem. Quantos acreditam que ele voltará à terra para levar a igreja ao céu e daí segue a eternidade? Está ali. Pega a igreja, certo? Leva a igreja para o céu e segue dali para a eternidade. Quantos creem assim? Tem um ali, tem outro ali. Poucas pessoas aqui na galeria. Não vejo ninguém. Ali, mais uma. Eu pude contar, nesta pequena multidão, três pessoas que creem que a vinda de Jesus é para resgatar a igreja e levá-la ao céu. Então, vamos respeitar os nossos irmãos, mas parece que todos os demais não creem assim. Vamos ver como eles creem. Quantos creem que ele não voltará à terra? De jeito nenhum. Que maravilha!
Então todos creem que ele voltará. Amém? Isso já é bom. Isso já é bom demais. Porque eu também creio. Quantos creem que ele voltará para ficar aqui na terra por um período? Ó, parte, aqui na galeria, parte, olha lá, parte. Levante mais a mão para eu identificar se é... Ah, tá, eu acho que é a maioria, que ele voltará e ficará na terra por um período. Amém. Quantos creem que esse período será de 1000 anos? Uau! Está aí. Essa é a doutrina milenista, ou milenarista, ou ainda milenar. Que o Senhor virá como Deus homem e homem Deus, aqui na terra, e reinará ainda 1000 anos. Uma pergunta que não está aqui. Quantos creem que será com a igreja? Quantos creem que a igreja ficará no céu? Está ali, está ali, está ali e está ali. É, os irmãos ali são conscientes. Eu estou vendo que eles perseveram na visão deles. Quer dizer, o Senhor vem reinar aqui e a igreja ficará com, no céu, salva, né? Naturalmente. Quantos creem na realidade e na literalidade de um período de 7 anos chamado de grande tribulação? Quantos? Levante bem a mão para eu ver. Bom, a maioria esmagadora. Um período de 7 anos chamado de grande tribulação, que se abaterá na terra. Outra pergunta. Quantos creem que a igreja estará na terra durante esse tempo da grande tribulação? Ali, aqui, aqui, ali, aqui, aqui. Eu tenho, ah, mas ali, ali também, estou vendo, na galeria. Na galeria já foi para o céu, ninguém quer ficar aqui. É, ok, eu quero dizer a esses irmãos, boa estada. Boa sorte. É, olha, nós estamos brincando, viu? O reino é bem humorado, né? A gente não pode falar de um tema desse carrancudo e nem estabelecer aqui uma guerra de ideologias, né? Já chega as eleições. Aqui somos todos crianças, dependentes do Espírito Santo para entender a palavra. Amém? Então não há rixa. Só há gozo de estarmos estudando a palavra. Então, alguns, muito poucos, acham que a igreja passa pela tribulação. Uns 4 ou 5. Levantem a mão novamente para identificá-los. Está aqui, quem mais? Aqui, ali, ali. E eu vou parar de perguntar, que está aumentando. Aqui, aqui, do lado de cá, aqui. Ali também. Vai passar pela grande tribulação. Quantos creem que acontecerá um arrebatamento dos que seguem com fidelidade a Jesus Cristo antes da grande tribulação? Uau! A sua igreja, pastor, maciçamente é pré-tribulacionista. Esses aplausos não é para desfazer daqueles que querem o contrário. Por favor, está certo? Eu só preciso fazer isso, eu já expliquei, não é uma guerra, nem rixa. É para a gente ter uma base de como operar, vamos dizer assim, a escatologia aqui com vocês. Quantos creem que não haverá um reino de Cristo de 1000 anos na terra? Não haverá o milênio. Há alguém que crê? Que não haverá? Tem que ter.
ali. Aquele ali, o milênio, tá? É uma doutrina bíblica do amilenismo, que não crê que haverá um reino literal de Jesus Cristo aqui na Terra, não é? Os calvinistas, os agostinianos, não é? E alguns pais da igreja, que Orígenes disse que o milênio é um sonho judeu, que Jesus não vai vir reinar na Terra, e por aí vai. Vamos lá, tem mais. Quantos creem na ressurreição do corpo com revestimento da imortalidade? Que nós seremos revestidos de imortalidade e que teremos um corpo semelhante ao corpo de Jesus. Glória a Deus. Amém. Já pensou? Carlinha, fique de pé. Olha, aquele corpinho glorificado. Carlinho, tem uma boa notícia para você. Jesus, quando teve o corpo ressurreto, ainda ficou 40 dias na terra. 40. A Bíblia relata, desculpa estar de costa, 10 aparições de Jesus na terra durante esses 40 dias. E a notícia que mais vai agradar o Carlinho é que mesmo com o corpo glorificado, nesses 10 dias, ele comeu e bebeu. Ah, Jesus. Mistérios do reino de Deus. Porque o nosso Senhor, nosso Rei, nosso Mestre, nosso irmão mais velho, não é? Jesus Cristo, ele era e vai voltar a ser um meseiro. Meseiro. Meseiro de quê? De mesa. Ele gostava de uma mesa, de comer um peixinho, de fazer comunhão, de tomar um vinhozinho. É, Jesus. Vocês já pararam para pensar o que ele precisou fazer em Caná da Galileia? Transformar 6 talhas de vinho, de água em vinho? Quanto de energia molecular, de explosão energética, de mexer com as partículas, vocês acham que ele precisou para fazer aquilo? Talvez a energia condensada de 3 Angras dos Reis, 3 usinas nucleares, não fosse capaz de que, num abrir e fechar de olhos, transformar 6 talhas de água em vinho. O milagre do Senhor. E ele esvaziado de poder, hein? Mexendo no mundo subatômico, nos quarks, nas partículas, acrescentando os taninos. Meu Deus, quando a gente começa a parar e pensar profundamente nos milagres de Jesus, é algo fantástico, fabuloso. E é esse Deus vivo, eficaz, o autor da nossa fé, diga, que está vindo por aí. E suas malas já estão prontas. Não tem como esperar mais. Ao longo desse seminário, nós vamos mostrar que o tempo do homem já passou. Se o Senhor não voltar agora e não puser um ponto final nessa escalada insana do homem, Satanás vai vencer a batalha. Por isso que a hora é essa. Continuemos. Quantos creem que somos a geração do arrebatamento? Olha, que maravilha. Olha, pastor. Olha isso, pastor. A última. Quantos creem que o anticristo e o falso profeta já estão na terra? Olha isso, pastor. Quem lhes falou isso? Pastor, percepção.
percepção. É percepção de quem em nós? Do Espírito Santo. Estamos percebendo que tudo já está no seu devido lugar. E por isso, diga aí, por isso, somos a geração do acelerado cumprimento das profecias. Mateus, cadê o cursor daqui, Mateus? Jesus, o cursor. Está aqui, achei. Se acharem um cursor caído aí, é meu. Pega. Eu tenho dificuldade com tecnologia, meu Deus, com Jesus. Achei. Ah, acho que sim. Por que que esse troço aqui não funciona? Está aqui onde? Me humilhou, né? É uma humilhação. Também te amo, tá? Somos a geração do acelerado cumprimento das profecias. Jesus, em sua época, tentava alertar aos seus contemporâneos. O Senhor tentou se revelar a eles. O Senhor disse assim: olha, sou eu. Já estou na área. Vocês não sempre pediram o Messias? Eu estou aqui. Mas olha, queridos, a geração da época de Jesus estava cega. Qualquer semelhança com a nossa geração não é mera coincidência. E o Senhor Jesus andava ali em torno do Mar da Galileia, naquilo que a geografia fala de Galileia dos gentios. Por que Galileia dos gentios? Porque a Galileia era lá perto das tribos do norte. Samaria, Dan, e a tribo do sul, Judá, tinha Jerusalém, o orgulho de Israel. Em Jerusalém tinha o templo, os sacerdotes, os levitas, as festas bíblicas. Toda aquela casta religiosa estava em Jerusalém. Só que Jerusalém não queria saber de Jesus. Na parábola da figueira, Jesus disse aos discípulos que ia trabalhar na Galileia dos gentios. Ali no meio daquele povo miscigenado, de judeu e assírio, aquele povo que os judeus consideravam de terceira categoria, os samaritanos. Se passasse um samaritano diante de um judeu, ele cuspia. Era um povo desprezado. Isso está lá em Isaías, capítulo 8, início do capítulo 9. Aí Jesus falou: bom, como Jerusalém não me quer, eu vou ministrar, pregar o evangelho onde os doentes estão, na Galileia dos gentios. Quem ele encontra lá? Homens rudes, a maioria pescadores, de pescar ali, tilápias, no mar de Genezaré, ou mar da Galileia. E o Senhor usava
os elementos da natureza para ensinar o Evangelho a eles. E eu pincei aqui um texto de um contexto de Lucas 12, 54 a 56, que disse assim, Jesus dizendo à multidão, disse também às multidões, quando vedes aparecer uma nuvem no poente, logo dizeis que vem chuva e assim acontece. Porque aqueles homens eram a maioria pescadores. Aqueles homens eram costumeiros em entrar no mar. E eles sabiam interpretar o clima. Eles sabiam interpretar se no dia seguinte ia chover ou não ia chover, e olhavam para o poente, quando o sol se punha, eles já interpretavam e diziam, ó, no dia seguinte vai fazer um belo dia de sol, de praia e de pesca, ou então vai vir tempestade e vendaval. Os homens daquela época, daquela região, sabiam disso, e o Senhor usou exatamente isso para dizer uma verdade para eles. Vocês dizem, olhando ao poente, que vai vir chuva, e assim acontece. E quando verde soprar o vento sul, dizeis, haverá calor no dia seguinte, e acontece. Significa dizer que esses homens têm habilidade, diga habilidade, de interpretar o clima. Mas olha o que ele diz, hipócritas. Sabeis interpretar o aspecto da terra e do céu, ou seja, do clima. Entretanto, não sabeis discernir os sinais dos tempos. Olha, que tapa na cara, hein? Vocês sabem interpretar tudo, mas vocês não estão entendendo quem está aqui com vocês. É isso que ele quis dizer. Não sabeis discernir que época vocês estão vivendo. Eu estou aqui, eu sou o Messias, e vocês não entendem isso. Exatamente como acontece hoje. Hoje o mundo, até a igreja, sabe interpretar a política, sabe interpretar a ciência, sabe interpretar as festas, sabe interpretar tudo, mas não estão percebendo, diga, não estão percebendo que os tempos chegaram. E que tempo que chegou? Diga, o tempo da sua volta. Quantos entendem isso? É por isso que quando eu perguntei se vocês consideravam que somos a geração do arrebatamento, a maioria levantou as mãos, porque já estão percebendo. Não precisa ser especialista em escatologia, não, para perceber que os tempos chegaram. Os tempos são esses. E durante esse estudo, nós vamos ver que chegaram mesmo. Vamos ver. As profecias bíblicas estão se cumprindo ao longo da história de Israel, marcando o tempo das nações até o retorno de Cristo. Eu creio que não vai dar tempo nesse seminário. Precisaríamos de um tempo bem maior para falarmos de Israel e das profecias que se cumprem em Israel como sinal para as nações de que o calendário de Deus chegou. Mas a gente vai abordar algumas coisinhas. O pastor Ciro disse que este será um seminário de outros. E eu disse para ele, pastor, não precisa nem ser comigo. Pode chamar outro colega, mas não deixa a visão escatológica esfriar, porque é o que nós precisamos. A escatologia não é o Apocalipse, a escatologia começa no Gênesis,
e mostra como está se preparando o cenário para a volta de Jesus. Carlinho, vem cá, meu filho. Segura isso aqui para mim. Pastor, posso tirar o paletó? Estou com calor. Acho que é menopausa, né? Não é não? Andropausa? Para mim é menopausa. É o meu lado feminino. É. Ah, gordinho que sente calor. Eu falei, gordinho sente calor. Ele falou amém. Amém nada. Só aqui mesmo em Limeira. Quanto mais o dia da volta de Yeshua HaMashiach, diga-se, Jesus o Messias, mais claramente se definem as peças do intricado tabuleiro do cenário mundial. Aquele que será o mais impactante evento de todos os tempos, né? Dos tempos atuais, o retorno do Messias, para trazer juízos, livramentos e estabelecer o reino milenar. Gente, esse é o propósito da volta de Cristo. Estabelecer juízos, trazer juízos, porque os juízos estão vindo por aí. Vou dizer uma coisa para vocês. Se Deus não trouxer fogo à terra, fogo de juízos à terra, ele não terá justificativa pelo que fez a geração de Sodoma, porque nem a geração de Sodoma foi tão iníqua como a geração do século XXI. Eles não chegaram nem perto. Então, se Deus trouxe fogo lá, imagina o que ele vai fazer agora. Ah, pastor, não acredito nisso. Deus é amor. Deus é amor? Sim ou não? Só amor? É o que também? Ah, e a justiça traz juízos. E a mão de Deus é pesada demais. As nações, digam as nações, se preparam na antropologia. O comportamento humano da atualidade desviou-se do modelo milenar da cultura judaico-cristã para o status de uma sociedade líquida. Quem já estudou sobre sociedade líquida? Olha aí. Uma sociedade líquida. O que é uma sociedade líquida? É uma sociedade que não se pode pegar, tudo é relativo. Tudo é fluido, tudo não é decisivo, é tudo fluido, etéreo. Pode tudo, para tudo a justificativa. Antes não, pau é pau, pedra é pedra. Lembra quando o papai fazia um acordo, vovô? Não tinha tabelião. Dizia que a assinatura era no fio. Quem lembra disso? Muitos não lembram, mas era no fio do... Era uma sociedade estável, honrada de compromisso. Hoje é uma sociedade líquida, sem firmeza. É isso que eu estou trazendo aqui. Mutante. Tudo mudou. Tudo mudou. Meu Deus, eu fico pensando nas pessoas mais idosas. Pode levantar a mão aqui um ancião mais velho do que eu? Eu estou com 68 anos. Ali. Está com mais de 68?
Oi? Um a mais? 69. Mais do que isso? Está ali um ancião. Quanto, meu querido? 71? Eu fico pensando, nós, mais ou menos dessa faixa etária, dessa geração, como nós vivíamos quando meninos e como os meninos de hoje vivem. É um impacto. É um impacto. Um homem de 70 anos, ele atravessa gerações e fica meio perplexo diante de tudo que está acontecendo no mundo. Fica ou não fica? Por exemplo, como é seu nome? Daniel? Damião. Damião, nós íamos dormir com as galinhas, lembra? Ah, eles estão pensando que a gente ia para o puleiro com a galinha. Obrigado, Damião. Damião esclareceu logo. Às 6 horas, quando o sol se punha, a gente ia dormir. E papai acordava 4, arrumava as ferramentas, o farnelzinho, pirão de café com carne seca. É assim também, Damião? Damião, tu é do Nordeste? De onde, meu filho? Sergipe. E ia para a lavoura. Quando dava 9:30 da manhã, a tripa fina já estava querendo comer a tripa grossa. Aí era a hora, né, Damião? Era a hora de almoçar, 9:30. É isso, Damião? Olha lá, olha, está vendo? 9:30. Quando dava 3:30, 4 horas, já começava a comer alguma coisinha, começava a arrumar as ferramentas e casa. Chegava em casa, berço. A galinha empuleirava, nós íamos dormir. Não tinha televisão. Por isso que os casais, às vezes, tinham 10, 20 filhos. Não tinha televisão, Glorinha. A diversão era fazer neném. Aí, era assim, Damião? Era assim, Damião. Mas era uma época boa. Chegava uma pessoa mais idosa em casa, eu nunca vi aquele homem, mas era mais idoso. Benção. Não era assim, Damião? Benção. Benção, pai. No Nordeste, benção, maninha. Benção, paiinho. Professor, sala de aula. Ele botava os pés na sala de aula, todo mundo levantava. Silêncio absoluto. Ia para a escola, pavilhão, diante da bandeira nacional. Ah, que saudade. Começava a cantar o hino e todas as... Que disciplina. Inspetor de aluno, ficava na porta, vendo a meia, a camisa. Sociedade firme. Não era rigor, não. Era ordem. Hoje, você sabe como é. Olha, evoluímos para menos. É uma evolução que cresce igual o rabo de jumento para baixo. É, os padrões subvertem as leis naturais da criação, opondo-se aos bons costumes prescritos pelas Escrituras e pela vivência consuetudinária. O que é o consuetudinário? Os costumes. Os costumes já não são mais os costumes, já acabaram os costumes, não é? Das épocas civilizatórias. A profecia anunciou esse tempo final dos dias do anticristo. Olha só, Daniel, há 2.700 anos, disse que isso ia acontecer. Olha a profecia. Proferirá palavras contra o Altíssimo, magoará os santos do Altíssimo e cuidará de mudar os tempos e a lei. Damião, os tempos foram mudados. Mudou-se os tempos. Nós derivamos da cultura judaico-cristã para a cultura do preparo do governo do anticristo.
que a Bíblia chama de anomos, que é o sem lei. Anarquia total. O profeta Daniel fala sobre isso. Vamos prosseguir. Olha que coisa interessante. Deixa eu dar uma olhada aqui nesse telão. Olha, vou levar esse telão para mim. Coisa linda, hein? Hein? Olha isso. Que maravilha. Os meus estudos são todos assim. Muita ilustração. Explosão demográfica. Explosão do conhecimento. A revolução da inteligência. Amada igreja, a nossa geração. Tudo isso aconteceu também como cumprimento da profecia de Daniel, capítulo 10, versos 4. Nós vamos ver. Olha isso. Na sociologia, observou-se uma explosão demográfica jamais ocorrida na história humana. Vamos raciocinar agora. Diga comigo. O planeta... Qual planeta levou 6.000 anos para juntar, para reunir 3 bilhões, não é milhões, é bi de bola, vamos lá, 3 bilhões e 500 milhões de habitantes. Até a década de 60 do século 20. Quem nasceu na década de 60 aqui? Então, até o ano que você nasceu, o planeta Terra tinha 3,5 bilhões de habitantes. Quantos anos você tem? 62. Pulou de 3,5 para 8,2 bilhões em apenas 60 anos. Quem não entendeu? Em 60 séculos, juntou 3 bilhões e em apenas 60 anos, mais que dobrou a população humana. Então, aconteceu o que, igreja? Uma explosão demográfica. Estão entendendo ou não? O que, que houve nesse tempo? Houve uma alteração, digo uma alteração, no modo de vida do homem, no modo de produção e no modelo de consumo. Houve uma exploração dos recursos naturais da terra jamais visto, ao ponto do homem interferir na harmonia ecossistêmica do planeta. Vendavais, temporais, terremotos, tsunamis, calor ao extremo, e o calor está aumentando cada vez mais, comprometimento dos gases nobres das camadas atmosféricas, entre eles, o mais importante deles, o ozônio. Ao ponto, diga ao ponto, de que as famílias mais ricas da Terra querem acabar com parte da população. É, o plano é esse, para melhorar o clima, o ecossistema da Terra. Amada igreja, existe um plano macabro de extermínio populacional, não apenas de controle populacional, mas de extermínio populacional. Eu não vou descer a detalhes sobre a vacina, mas a Covid-19 já é um insight do controle mundial para o governo do anticristo
e para dar cabo aos planos dos globalistas de enxugar a população da Terra, para que a Terra sobreviva em condições boas de guardarem os grandes e poderosos do planeta. Pastor, isso não é teoria da conspiração? Não, não é. Já é realidade, vocês vão ver. Vocês vão ver. Tudo está sendo trabalhado, inclusive na estrutura jurídica do governo do anticristo. O governo do anticristo terá uma constituição, diga, constituição mundial para governar todas as nações. Esta é a profecia do Apocalipse capítulo 13, que está sendo posto em prática através da Agenda 2030 da ONU. Amanhã ou depois de amanhã, eu quero desmascarar esta agenda aqui com vocês. Nós vamos descascá-la. Nós vamos desnudar essa agenda. Nós vamos mostrar o que está por trás. A rebelião do Éden está se processando no nosso tempo. Deus separou as nações. Quando Deus separou as nações? Em Babel. Deus não dividiu as línguas? Sim ou não, igreja? Separou as nações? A ONU uniu no nosso tempo. A ONU é o protótipo estrutural do governo do anticristo. E a Agenda 2030 é um protocolo jurídico de fundamentalismo marxista para o controle total, absoluto, de tudo e de todos. E estamos vivendo esse tempo. Nós vamos mostrar isso aqui. Se você veio hoje, e eu estou feliz com a sua presença, pastor Ciro está radiante, não deixe de vir amanhã, porque o seminário vai ser sequencial. Eu não vou conseguir passar muitos slides hoje e nem muitos comentários, mas vou dar continuidade amanhã. Vou falar de física quântica, da manipulação do mundo subatômico pelo homem e o que ele vai produzir, ao ponto de querer ser Deus. Por favor, não vá embora. Já são 21 horas e 9 minutos. Pastor Carlos, ele falou 21 e 30, né? Foi isso? Não, não faz assim para mim, não. Não, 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 não. Não vou. Não. Se é quando eu quiser, eu só saio daqui amanhã. Pastor, me ajuda aí. Me dá uma hora aí para eu poder me basear. 21 e 30, não é isso? Hoje, em 2023, estima-se que esse número da população seja, já que já ultrapassamos aos 8 bilhões de habitantes. O que para os globalistas constitui um número indesejável, visto a adoção de planos macabros e anticristãos de controle e redução das camadas populacionais. Eu percebo que algumas pessoas estão escrevendo isso, mas se quiser ter acesso ao livro, está tudo aqui, exatamente como eu estou passando ali, viu? O livro Somos a Geração. Em apenas 4 décadas, a população mundial saltou de 3,5 bilhões para 7 bilhões de habitantes, marca alcançada em outubro de 2011.
O aquecimento global tornou-se realidade. A ciência multiplicou-se e favoreceu a globalização. A economia mundial estremeceu, transferindo o centro do poderio econômico fundamentado no dólar e na liderança dos Estados Unidos para o emergente euro e para a União Europeia, que assume características políticas e econômicas coerentes com o protótipo do quarto império gentílico, previsto pelo profeta Daniel, que surgirá no tempo do fim. Babilônia, Pérsia, Grécia, Roma foram os quatro impérios que Daniel revelou a Nabucodonosor quando interpretou a estátua. Quem lembra da estátua que Daniel viu, não é? O livro Escatom tem tudo isso aqui desenhado, as épocas, os propósitos, está tudo aqui didaticamente colocado. Esses quatro impérios começam com a Babilônia, que era o próprio reinado de Nabucodonosor. Passa para a Pérsia, governado por Ciro, não é? Ou Cambises, Ataxéxeres e Xéxeres, vai para a Grécia, governado por Alexandre o Grande, e depois para os imperadores romanos, Roma. Vamos entender uma coisa, então. Olha só a ideia. Babilônia, Pérsia, Grécia e Roma, os quatro impérios. E acabou. Então, isso significa dizer que o tempo de hoje nós estamos vivendo debaixo do Império Romano. Hoje, o que prevalece é Roma. Ou não? Exemplo. Qual é o calendário que rege o nosso tempo? Qual é o calendário que rege o nosso tempo, igreja? Romano, gregoriano. Não é? As festas populares é de cultura o quê? Greco-romana. A colonização dos estados, dos continentes, foi a partir de quê? De Roma, da Europa. O direito é, quem faz advocacia aqui, quem faz direito, sabe que o direito é romano. O calendário das festas, romano. Estamos debaixo de Roma. Não aquela Roma estrutural dos imperadores. Qual é a maior religião do mundo? Não entendi. Católica, apostólica, romana. Quem está se estruturando como o maior bloco econômico do planeta, embora hoje esteja com as pernas quebradas, sendo atacado, mas essa junção de quê? Da União Europeia. Nações que antes eram inimigas, França e Inglaterra, hoje são o quê? Aliadas. Estamos vivendo debaixo do Império Romano. Daniel entendeu a estátua e disse: como o homem vê o poder do próprio homem como metais preciosos. A cabeça da estátua de ouro, que ele disse ser a Babilônia. O peito de prata, que ele disse ser a Pérsia. Os quadris de bronze, que ele disse ser a Grécia. E as pernas de ferro, que é Roma. Agora vocês vão se surpreender. E os pés? É ferro, diga ferro, misturado com barro. Se a Roma é o ferro,
e são as pernas, e os pés também são ferro, esse último homem que vai governar o mundo vem do ferro, vem de Roma. E vai fazer uma aliança, diz, vai fazer uma aliança com o barro. É o ferro misturado com o barro, que é a figura dos pés da estátua. Muito bem, quem é o ferro? Quem é o ferro? Todo mundo, quem é o ferro? E quem é o barro? Quem é o barro na mão do oleiro? Hã? Ah, pensei que não sabia. Fale mais alto. Fale todo mundo alto. Puxa vida, só as duas sabem aqui. Quem é o barro na mão do oleiro? Toda a igreja, quem é? Claro. Claro que não. Alguém disse lá no fundo, quem é? Israel. O barro na mão do oleiro nunca foi a igreja, por favor. Barro é substância da terra. O povo da terra de Deus é Israel. Nós somos o povo celestial. Está lá em Jeremias, capítulo 18. E tu, Israel, és barro em minhas mãos. Eu vou te amassar, porque Israel até hoje não aceitou Jesus. O Espírito Santo ainda não entrou, porque o jarro ainda não foi feito. E o jarro é feito de barro, amassado. Então Deus está amassando Israel até formar o barro. E esse homem poderoso que é o anticristo, que representa os pés de ferro da estátua, fará uma aliança com Israel. Israel vai ser levado ao erro. O profeta Daniel, no capítulo 9, 24, diz que ele fará aliança com muitos. E essa aliança será com Israel, possivelmente para a construção do terceiro templo. Só que quando o templo estiver construído, e já está para ser construído, eu tenho aqui as plantas virtuais e arquitetônicas, e tudo já está praticamente pronta, quando o templo estiver construído, o anticristo manda parar os sacrifícios e a oferta de manjares, entra e se assenta no trono e diz assim, eu sou o Mashiach, não precisa mais de sacrifício. Aí Israel rompe a aliança, expulsa ele do templo, aí ele se reúne em Asdrealon, que é o Megido, reúne as tropas do Exército Mundial Único, que a Agenda 2030 já está prevendo, e desce e sapeca, desculpe o termo, mas massacra Israel, e 2/3 dos judeus morrem. Mais 1/3, diga 1/3. Deus livra, e eles fogem para o deserto. Está aqui todo o roteiro dessa fuga de Israel para, então, ali o Senhor voltar e empreender batalha contra ele. Fabuloso. A Bíblia, quando a gente entende, é algo cinematográfico, de uma realidade que não se pode negar. Bom, eu vou terminar às 21h30, mais 10 minutinhos. Por favor, tenham paciência, viu? De me suportar até lá. Eu tenho que falar disso aqui. Explosão do conhecimento. Em apenas um versículo da Bíblia, anuncia o avanço da ciência e do conhecimento que impactaria o mundo do tempo do fim, o nosso tempo. Olha o que diz isso. Tu, porém, Daniel, encerras palavras e sela o livro até ao tempo do fim. Muitos o esquadrinharão. É o que nós estamos fazendo. Nós estamos esquadrinhando
o livro. E o saber, diga aí o saber, a ciência, a tecnologia se multiplicará assustadoramente. Queridos, o primeiro computador que surgiu foi em 1945, chamado ENIAC. Ele talvez coubesse, na metade desse templo, 500 mil válvulas e 500 mil soldas, um mostrengo. Qualquer calculadorazinha do camelô supera o ENIAC. Isso em 1945. Hoje, a IBM já está produzindo em massa e em série computadores quânticos. A nossa geração está migrando do sistema binário para o sistema quântico. A tecnologia 5G, a tecnologia 6G e a inteligência artificial conjugadas irão controlar, inclusive, os corpos humanos e os pensamentos dos homens. A bioquímica quântica vai proporcionar na Terra milagres científicos da ordem de devolver vista aos cegos, pernas aos aleijados, curas de cânceres, coisas que se tornarão simples com a manipulação da bioquímica quântica, que já está em alto grau de desenvolvimento e entre 5, 6 a 10 anos já será uma realidade no planeta Terra. A transmutação da consciência através do transhumanismo já é uma realidade. Experiências avançadíssimas já estão transpondo consciências de pessoas que estão moribundas para corpos biológicos e cibernéticos. A Rússia está muito avançada nisso. E dentro em pouco tempo, as coisas irão ficar de uma maneira em que toda a Terra vai seguir este homem. Porque toda essa tecnologia vai ser reputada a ele, e ele estará no controle disso. E para que as pessoas tenham acesso a essa revolução de 1.000 anos em 1.000 dias, deverá receber a sua marca, que já está sendo elaborada, a tal profanada e dita marca da besta, que é uma estrutura tecnológica do sistema 6G, articulado com a inteligência artificial, para que o mercado esteja debaixo do controle e se cumpra o Apocalipse, capítulo 13, versos 16, que diz: todos, pequenos e grandes, ricos e pobres, livres e prisioneiros, para que comprem ou para que vendam, deverão ter a marca do seu poder, do seu governo e da sua adoração. As pessoas que não tiverem esse tipo de chancela, de passaporte, não entrarão nos mercados, não entrarão nos transportes, não entrarão em aviões, serão perseguidos, e virá um tempo em que ele controlará tudo e a todos. Isso aí não é mais ficção científica, isso é realidade. Isso é realidade. E por trás, um arcabouço jurídico que já está estruturado pela Agenda 2030 da ONU, que amanhã começo a falar disso. A inteligência artificial entrará com força total. Os sistemas e os algoritmos
binários, serão híbridos. Em pouco tempo, os algoritmos quânticos prevalecerão, tornando-se viável o controle de todas as ações humanas que dependam da tecnologia. Nesse sentido, a ONU estabeleceu o ano 2030 para que todos estivessem ligados à inteligência artificial. Mas os esforços nesse sentido apontam que já em 2027, daqui a 4 anos, Damião, 4 aninhos, esses sistemas já estão em todos os países do mundo. Em apenas 4 anos, nos separa de um Estado policial global que sujeitará toda a humanidade ao controle de todas as suas atividades. Controle, controle, controle. É mesmo de arrepiar. Poucos homens na Terra percebem isso, estão entendendo isso. O mundo não está nem aí. Está chegando aí daqui a pouco Copa do Mundo, Carnaval, Verão, Santo Antônio, São Pedro, São Joaquim, muita festa, muito sexo, muito nudes, muitas drogas. O mundo foi afetado pela avalanche do mal. E no meio desse contexto, aí que está o mistério, a Igreja. Enviada para esse meio, como ovelha. Ovelha, Jesus. É, ovelhas. Vos enviarei como ovelhas para a alcateia. O mundo é a alcateia de lobos. E nós somos as ovelhas. Mas ele disse, mas não vos deixarei órfãos. Enviarei o poder do alto, poder do Espírito Santo, para que vocês sobrevivam em meio à alcateia. E ainda façam o meu serviço, a minha comissão, a minha ordenança de fazer discípulos. Muita gente interpreta aquele texto, e com isso eu encerro, um minuto, erradamente, que diz, e a porta do inferno não prevalecerá contra a Igreja. Não é o inferno que vem contra a Igreja. É a Igreja que tem que ir contra o inferno. Essa é a nossa missão. E ele diz que quando a gente marchar em direção ao inferno, as portas do não prevalecerão. Para quê que tem uma porta no inferno? Para cair. Se a porta cai, você vai olhar lá dentro, e olha lá, fulano está lá, Beltrano, e olha lá o meu vizinho, meu filho está lá, minha avó, é isso? Não. Você tem que entrar no inferno. Entra ou não entra? Tem poder ou não tem poder? Está revestido ou não está revestido? Do poder do alto. A comissão de Jesus é essa, é nós vivermos num mundo que já é o inferno e tirar de lá as almas que estão indo a passos largos para o lago de fogo. A Igreja, nesses últimos dias, tem 2 objetivos, tirar as almas do inferno, almas que ainda estão vivas e que ainda dá tempo, e depois edificar-se a si mesmo com a palavra, a edificação do corpo vivo de Cristo, que só pode ser, não com eventos, com campanhas, com excesso de louvores, mas com a palavra de Deus. É isso que nos blinda, é isso que nos reveste,
É ela que é a armadura de Deus em nós e nos capacita de coragem, de vontade, de intrepidez para fazermos o último serviço do Senhor desse tempo, jogar a tarrafa no mar dos povos e tirar de lá quem pudermos tirar. Temos que fazer isso. E por isso, os louvores são maravilhosos, quebrando o coração, prepara a mente para a semente cair. Mas não é prioridade, a prioridade é o estudo da palavra. Amanhã nós vamos falar da era do Deus digital e vou falar coisas tremendas. Amanhã eu vou colocar um vídeo aqui de um rapaz que nasceu em 76, um gênio, dito gênio, da interpretação antropológica dos últimos dias. Esse rapaz, ele assessora os presidentes dos países mais ricos desse mundo, dizendo o que está para acontecer. É um visionário, e amanhã vou passar um vídeo de 3 minutos dele. Não vou dizer quem é, não, mas vocês vão ficar impactados. Não deixe de vir amanhã. Eu vos espero às 19h30. É 19h30, né? 19h30 horas. E aqui estão ali os livros, se vocês estiverem interessados. Um beijo. Obrigado pela paciência de me ouvir. E até amanhã, se Deus quiser.